assistindo! Oi, gente! Boa tarde! Boa tarde, né? Porque já são meio-dia e meia. Meio-dia e meio. Eu acordei meio-dia hoje. A intenção era acordar cedo, mas eu não consegui, gente. Eu tava cansada de ontem. A minha casa, ela tá assim, ela tá organizada, mas o chão tá sujo e o meu quarto também. Então vou dar uma limpadinha, nada de muita faxina. Eu queria fazer faxina, mas eu não acordei tão disposta. Minha cozinha tá assim, ó. O micro-ondas, Leonardo botou no suporte ali em cima. Ó, ele tá no suporte. Ele não tá em cima aqui da geladeira, não, gente. Ele tá no suporte, porque fica bem coladinho na geladeira. Aí, ó, até que não tinha nada aqui, na pia, tá? A pia continua a mesma coisa. Ó, aqui eu fiz esse cantinho aqui. Eu achei tão bonitinho o vidro daqui que tinha aqui, aquele fumê quebrou. Aí ficou tão bonitinho aqui, ó. Ó, ficou lindinho esse porta-papel, que é de inox, essa xicrinha aqui, esse copo. Ficou bonitinho, gostei. Meu fogão tá limpo porque eu não fiz janta ontem. Eu já estou usando a fritadeira elétrica, tá ali em cima, ó. Eu já tô usando. Já fiz frango, já fiz batata frita. O café tá ali passando, acho que eu não falei. Tô fazendo café agora. São meio-dia e 41. Eu levantei, era meio-dia, mas eu levantei, tomei banho. Mas o que que eu fiz? Levantei, tomei banho, botei roupa na máquina, fiquei um pouquinho sentada aqui no sofá. Aí ele tá assim, ainda tá vagando pela casa. Aí aqui tem alguns remédios. Aqui eu botei as frutas, tirei a flor daqui, porque não tinha onde colocar. Aí as frutas estão aqui em cima da mesa, isso aqui eu tenho que guardar. Ali tem feijão e açúcar, aquele pote. Tem roupa na máquina já. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá aqui, ó. Já tá enchendo a roupa, ó. Já tá ligado. Tá no sujo. Aí já começou a sair água ali, não sei se dá pra vocês verem. Começou a sair água. O sabão já tá ali, já coloquei. Tá muito quente aqui, gente. Ontem não tava assim não, mas hoje tá. Eu não esperava estar tão quente assim hoje não, meu Deus do céu. Então é isso. Vou tomar um café e vamos começar a organizar a casa. Bye.
Meninas, terminei aqui a cozinha. Arrastei o fogão e aquele negocinho. Passei uma boa passada de pano. Saiu toda a gordura. Olha como é que tá brilhando, gente, o show. Tá brilhando. Aí eu troquei o pano de prato. Passei um paninho aqui nesse móvel. Passei um paninho aqui em cima. O vidro daqui quebrou. Tá tudo organizadinho. Ó. Já vou fazer o almoço. Já são 2h30. Mas hoje eu que me atrasei mesmo. Ó, tudo limpinho. Botei, troquei a cortina. Essa cortina é de plástico, gente. Eu comprei ela por 2 e pouco. Minto, 3,50 numa lojinha aqui perto de casa. Eu comprei uma verde. Aí botei um tapetinho verde pra combinar. Ai, tava precisando trocar essa cortina. Eu comprei, já botei. Então, não arrastei a geladeira, porque ontem, quando o Leonardo botou o micro-ondas no suporte, ele limpou em cima da geladeira e ele limpou aqui no... Aqui, ele arrastou a geladeira, né, pra colocar, e limpou aqui onde fica a geladeira. Então, ali tá limpo, eu não mexi. Tá, então tá bem limpinho, ó, bem limpinho. A minha cozinha. Ai. Eu não joguei água, gente. Eu não jogo água aqui. Porque esse piso é muito antigo. Se eu ficar jogando água aqui, é capaz dele ficar soltando. Porque já tem uns pisos que já começaram a soltar aqui na sala. Então, eu não jogo água por causa disso. Eu dou uma boa passada de pano no chão. E fica bem limpinho. Olha como é que ele fica bem brilhoso. Esse piso é muito antigo. Nina tá aqui, ó, dormindo. Ih, abriu o olhinho. Tá calor, gente. Tá muito quente aqui. Tá muito quente, meu Deus do céu. Tô no ventilador. Mamãe botou ventilador só pra mim. Selo maninho, bonito. Aí vou passar agora a pano aqui. Eu passei, ó. Deixa eu até voar um negócio pra cá. Eu passei esse Veja Gold no chão da cozinha. Ele é muito bom. Limpeza pesada e passei ele no móvelzinho também, tá? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? Tá tudo certinho, ó. Passei aspirador ali atrás do sofá, passei pano. Tá tudo certinho aqui dentro. Ó. A sala também, passei aspirador aqui, passei pano aqui atrás, passei aspirador lá atrás do sofá, o pano. Então tá bem limpinho. Tirei pó daqui, ó. Tirei pó do painel. Ai, gente, queria tanto que minha TV tivesse ali. Mas eu acho que só ano que vem. Mas enquanto é isso, a outra tá aqui, né, substituindo. Aí passei um paninho, ó,
com poliflor, tá bem limpinho, ó. Chega a estar brilhando. Ai, pelo menos amanhã, que é o domingo, né, dia 23, tá, vai estar tudo organizado. Aí só passar uma vassoura só, né, por causa dos pelos da Nina. E tá de boa, porque hoje eu já passei uma boa passada de pano. Aí aqui, ó, eu troquei o pano, aquilo ali eu tenho que guardar. Aí tá aqui as frutas, né, porque não tem lugar pra botar. Aí, ó, como é que fica sujo, gente. Fica bem sujinho esse paninho. Eu passei pano hoje com ele. É só enfiar a mão aqui dentro, fica mais fácil. Aí na casa eu passei. Ainda falta meu quarto, gente. Que eu tô esperando. O Leonardo tá lá descansando. Aí eu tô aproveitando pra dar uma limpada aqui. Quando ele acordar lá, levantar, aí eu vou partir pro meu quarto, porque meu quarto tá podre. Ó, limpei a casa toda com essa limpeza pesada. E passei o poliflor aqui na mesa e no rec. Tá cheirosinho aqui. E sabe o que eu vou fazer agora? Vou pegar esse cheirinho aqui, ó, de lavanda. Ui, saco de vocês. Vou dar uma espirrada aqui, ó. Só pra. O banheiro eu vou higienizar daqui a pouco. Eu não higienizei no banheiro. Já fui pra casa pra terminar logo. Meus quadrinhos, que lindo! Eu amo esses quadrinhos, gente. Aqui, ó. Pronto. Tá com cheirinho na casa toda. Eu tenho que fazer aquele negócio pra tacar no, nas cortinas. Eu tenho que fazer, porque o meu acabou. E Nininha tá aqui ouvindo louvor com a mamãe, né, filha? Né, Selumaninha? Você tá ouvindo louvor com a mamãe? Você já aprontou, né? Primeiro tem que aprontar, pra depois eu ouvir louvor com a mamãe. Eu, quando eu terminei de aspirar o sofá, gente, eu aspirei o sofá todo. Quando eu terminei de aspirar o sofá, a Nina veio com uma folha lá de fora, a gente tacou, coisou a folha. Foi folha pra tudo quanto era lá do sofá. Aí eu tive que aspirar o sofá tudo de novo. Aí a mamãe brigou, né, seu maninho? Olha como é que eu fico manhosa com a mamãe. Quando o pai dela levanta, ela esquece a mamãe. Ainda tenho que estender a roupa lá fora. Vou estender agora. E vou fazer almoço. Porque já são 3 horas, eu nem fiz almoço. Vou só fazer um arroz, acho que eu vou ferver uma salsicha. Acho que nem tem legume aqui. Nem tem legume aqui, eu vou comprar só mais tarde. Quando meu pai chegar, aí eu vou lá e compro. Mas graças a Deus a casa tá limpa. Amanhã eu só vou passar uma vassoura, né? Por causa do espelhinho da Nina. Eu ia botar o tapete aqui, mas tá chovendo. De dia faz sol e à noite dá aquela pancada de chuva. Aí como lá fora fica tudo alagado, a Nina quando entra, vem pisoteando tudo, aí suja tudo. Aí vai acabar sujando meu tapete que tá limpo, né? Ai, vou tomar uma água e vou estender roupa, gente. Hoje o sábado tá bem corrido. Glória a Deus. Já estendi todas as roupas, ó. Tá tudo estendido. A vassoura tá aqui, eu tenho que guardar. Ai, cansei. Nina tá ali dormindo, ó. Aqui o arroz já tá pronto. Ó. Acabou de ficar pronto o arroz. Fiz só uma medida de arroz. E já arrumei, gente, o quarto. Eu não mostrei pra vocês, eu dei uma varrida, não passei pano. Porque eu fui, foi todo corrido. Botei essa colcha vermelha, que linda. Meu bem. Botei essa colcha, troquei o forro de cama, ó. Botei esse azulzinho. Esse não é aquele novo, não. O novo eu vou pôr só no ano novo. Aí troquei as fronhas, ó. Os nossos travesseiros estão aqui, ó. Troquei as fronhas. Tá limpinho, tá cheirosinho.
Aí tem assim, ó, ficou assim, tudo vermelhinho. Eu botei assim pra do Natal, pra ficar tudo vermelho. Ai, gente. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tô cansada. Agora eu vou tomar um banho, vou almoçar e vou descansar, porque eu fiz tudo correndo. Já são 4 horas da tarde. Eu fiz tudo em mais ou menos em 2 horas. Mas valeu a pena. A casa tá limpinha, bonitinha. Passei um paninho ali no criado mudo. Só não passei ele na cabeceira nem no armário, mas não tem problema não. Mas dei uma boa varrida aqui, não passei pano. Talvez mais tarde eu faça um pano só aqui no quarto. Eu não passei pano não. Eu só dei uma boa varrida. Nem aspirei, porque tinha um monte de pedaço de papelão que o Leonardo deu pra Nina brincar. E no aspirador ia demorar horrores, né? Eu dei, aproveitei de uma varrida, varri debaixo da cama. Tava cheio de papelão debaixo da cama. E é isso, gente. A minha casa tá super limpinha. Amanhã é só dar uma boa varrida e tá tudo ok pro Natal. E é isso, gente. Vou ficando por aqui e até o